Você namorou quanto tempo com ela? Namorei 7 anos. O suficiente para não deixá-la não dormir roncando, não é? Exatamente, foram 7 anos sem dormir. Não, né? Pô, tipo assim, com todo respeito, pô, vocês já estiveram ao lado de uma pessoa que ronca muito? Não precisa ser mulher ou marido, não. Pode ser pai, mãe, tio. Pô, porra, caralho, o meu tio, ele roncava. Ele ronca, né? Mas assim, pô, juro por Deus, irmão, quando eu era pequeno, eu fui dormir na casa do meu tio, né? Meu tio Miro, meu tio Casimiro. E aí, porra, era carnaval assim. Aí, porra, fui dormir de tarde depois do almoço, geral foi dormir. Aí eu fui dormir assim, porra, caralho, moleque, eu tava num outro quarto. Eu não conseguia dormir, pô. Eu não conseguia dormir, moleque. Caralho. Bizarro, moleque. Era muito alto, mano, mas era muito alto mesmo. Caralho, parecia uma motosserra, pô. Então imagina, pô, tipo assim, você dormir ao lado de uma pessoa dessa. Ou tu dorme antes ou tu não dorme, não é possível. Cadê o Pig? Cadê o Pig roncando? Pô, não vou achar nunca esse vídeo. Aqui, minha mãe gravou eu roncando essa noite. Pega a visão, olha só. Ouve o homem. Qual é? Qual é, cara? Esse aqui, o início é absurdo. Caralho. Pô, não dá, irmão. O maluco, pô, o ronco do cara fala, pô.